Qual a razão que um preto brasileiro tem para ser patriota? Obrigada, viu? Ai. Dona Rosa, desistiu da viagem?
Ai, Joaquim, que calor que tá fazendo nesse Rio de Janeiro hoje. Tá. Ai, fiquei quase meia hora esperando esse barco aí. Atrasou hoje. Ai, minha diabetes me pegou, viu, essa semana. Ai, tá quente. Pois é, dona Rosa, é aquilo que eu estava falando para a senhora. Eu acho esse Lúcio Costa uma besta. É só esses prédios aí, tudo americanizado, acho isso ridículo. Será não acha, não? Ah, seu Joaquim, eu sou preta, sabe? Eu não estou nem um pouco interessada nessa americanofobia aí. Isso aí não me interessa. Por que não? Não posso acreditar que um preto brasileiro possa vir gostar dessa coisa francesa aí, carioca da Zona Sul. Tá cheio de nostalgia escravocrata. A senhora não está errada, não. Haiti, missões civilizatórias, liberalismo, escravidão, prisão e morte de Louverture lá em Paris. Servicinho sujo do iluminismo francês para os brancos da América. No Marino. The trouble I've seen. Nobody knows my sorrow. Nobody knows the trouble I've seen. Glory, Haiti, missões civilizatórias, liberalismo, escravidão, morte e prisão de Louverture lá em Paris. Nobody knows my sorrow. Nobody knows the troubles I see. Gloria. Nobody knows my sorrow. Nobody knows the troubles I've seen. Lord, hallelujah.